E aí, seus bosta? Eu sei que vocês estavam à espera de ver aqui a Tatiana, mas ela hoje não vai participar. Porque eu vou fazer o desafio cheat day das 10 mil calorias. Ah, não vou participar. Estou aqui a agarrar uma câmera. Está a agarrar a câmera. Pesada. Pesada. Eu, a partir deste momento, tenho até dormir para comer 10 mil calorias. São 7h56, dia 2 de Abril. E que tal? É bom? Pelo menos? Não nos dizes nada? Donuts é muito bom. É dos poucos doces que eu gosto mesmo de comer. Uma pessoa aqui comeu papas de aveia e anda este gajo a comer isto. Sério que não me vais deixar sequer provar? Queres provar? Eu queria. Vocês estão a ver como é que está. Não vai ficar muito diferente porque as calorias são dele. Nossa. Próximo cheat day fazes tu. Não, eu não quero ficar gorda que nem um pote. Sabes quantas calorias consumiste? 1254. Pois vocês perguntam, sabe porquê que eu engordei? 6 donuts não custa nada comer 1200 calorias. É absurdo. Por isso é que ninguém engorda a comer arroz e frango. Não é grande coisa. Tem pouquinho recheio. Não gosto. Que tristeza. E tens mais 2 inteiros para comer. Molha-os no leitinho. Está mesmo desesperado. Oh. As crianças gostam. Principalmente as mais corpulentas. É assim tão diferente do bulical? Não, cometi um erro. Ainda vais a tempo de fazer as papinhas aí dentro do copo. Desde 1996. Seco. Parece um castelo. Miséria. As tuas 456 piores calorias de sempre? Está feito. Donuts espetaculares, chipical, não gosto disto, nunca mais volto a comer. Essa voz é estranha. Tenho chipical colado em todo lado, daqui a pouco volto para mais umas centenas de calorias. Agora acho que foram quantas? 2199. Pronto. Aquele snack nutritivo a meio da manhã, 4 natinhas. Aquele snack português clássico. O belo do café com um açúcar, um pacotinho de açúcar qualquer. Isto aqui é um açúcar do Hotel Sacher, em Viena, para dar sorte. Oh, açúcar amarelo. É mais saudável, não é? Essas natas parece que levaram chocolate. 4 natas bem passadas do líder, do Lidl. E essas garras? Bem cortadas. Nossa, que bom. Bem queimadinhas. Mas sabe a queimada? Mas estão boas. A parte de cima sabe um pouco. Nossa, isso com canela, Gonçalo, ficava top. Estavam em promoção. Pois, bem queimadas. 9h47. Estás satisfeito? Esta já é mais exigente, não é? Pisa e eu somos amigos, mas não somos best friends. Eu gosto, mas é uma coisa que me infarta um bocado, mas eu vou comer. Isto tem 350 calorias para ir por 100 gramas. É alta bomba. Não ia perder a oportunidade de experimentar uma Monster com açúcar. Ok, 12h50. Bom proveito. Sabe a cereja. Porra! Ai, não gosto nada com cereja. É tipo Dr. Pepper. Paciência, já sei. Tens um visitante. Ladrão cego! Conseguiu! Um bocado de chama. Uma pizza supermercado, uma pizza boa. Fogo, essa massa é super alta. Porque eu não gosto muito de pizzas de massa fina. Esta aqui está-me a surpreender. Só essa pizza tem 1272 calorias. Essa Monster, essa bebida tem 237. Que triste, são 237 calorias que não me satisfazem. Mais valia ser zero. É, mas queria experimentar. Oh não, não gravou nada até agora. Estou a brincar, continua a comer. Fica descansado, ainda te para a digestão. Vai com calma, irmão. Vitória na guerra. O que é que fazias se não estivesse a gravar? Tinha que assumir o erro e acreditar que vocês iam acreditar que eu estava a falar a verdade e continuava a comer. Dobra a pizza. Quero-te ver a comer de outra forma. É que não te esqueças que isto é uma massa mega grossa. Experimente. Oh. Estou a lixar a pizza toda. Que aspirador. Ainda não te deu a volta à barriga desde de manhã? Tudo controlado. Como é que uma coisa tão pequenina pode ter tantas calorias? Cada copinho tem quantas calorias? 282. You can start, honey. Eu não sei se isto é bom. Sabe-me assim a nata? Parece com caramelo. 1 e 6. Consumiste 2073 calorias. Hasta la vista, baby. Netflix and chill. Vamos para mais uma refeição. Agora um pequeno snack de 1050 calorias. 16 e 29. Então...
Tivemos um problema com outra câmara, ficámos sem bateria e foi no exato momento que eu vos tinha mostrado o copo. Como vê, não estou a fazer aldrabice, está aqui a mesma quantidade. Isso tem pedaços a meio, por dentro? Ou só tinha aquele por cima? Tem mais chocolate em toda a envolvência do copo. Sim, mas não tem pedaços perdidos no meio? Não, não me pareceu que tivesse, acho que é só o mesmo lateral. Mas é muito chocolate, é suficiente. Acho que tem pouca amêndoa, podia ter mais amêndoa. Mas... Amêndoa cara, olha lá, mas isso que estás a comer é só branca? Tem pepitas? Não, tem muito mais branco que qualquer outra coisa. Tem chocolate de cima a baixo, tu quando partes... O chocolate... Envolve-se, consoante o que tu queiras, não é? Não, isto aqui é um perigo do caraças. Isto é perigoso. Não tenho onde isto em casa, porque vocês comem, não ficam fecheios. Muito bem. 16h41. Tenho aqui o que eu mais esperava. Burger King. Tenho aqui um Triple Whopper. As bloggers fazem assim para mostrar a maquilhagem, não é? Não é preciso, porque tens aqui uma câmera woman e eu trato disso. Ok. Com 3 fatias de queijo e este Minorca é um King Bacon. Depois tem aqui batatas fritas, também large. A Coca-Cola ficou com a Tatiana, mas é zero. Mas tem aqui algo clássico, tirei isso da frente, foca. Um bongo. Isto aqui é um clássico da minha infância. Tu tiveste infância? Tive. Ninguém me comprava mesmo disto. 80% de fruta. Isso é top. Um bongo, um bom sabor da selva. O Triple Whopper com queijo, 1463 calorias. O King Bacon tem umas 1000 e pouquitas e as batatas fritas são umas 400 e poucas. O bongo tem 84 calorias, é light. Aqui está o belo do... É o Triple Whopper. Mas pediste à parte as fatias de queijo, não foi? Pedi porque isso não tem... O Whopper vem sem queijo. Uau! 19,27. Burger King é Burger King, isto é muito bom. Enjoy your food, honey. Se me dessem uma pizza, eu não comia. Mas hambúrgueres têm sempre espaço. Tenho um segundo estômago. Próximo. Tem bacon, né? Uhum. Podias ter escolhido uma Coca-Cola com calorias. Mas eu queria partilhar contigo. É a única coisa que podes partilhar comigo. Além dos teus gases, que vão ser bastantes. Socorro. Eu não tenho. Estranhamente, está a guardar tudo para a hora de dormir. Vais dormir na sala. Finalizado, são 19h49. E vamos para a última refeição da foca, que vai ter que comer 4 bulicaus. Valem a 942 calorias. Porra! 4 bulicaus têm 942 calorias? Tu é que escolheste. E essas gomas? 300 e poucas calorias. Não é nada especial. Este pacote tem 340 calorias. Aqui estão eles, posicionados em desfile. Lindos, maravilhosos. São 22h12. Chegou a hora da ceia do pré-cama. É melhor que Chipical, não? É muito melhor que Chipical. Deixa ver o interior. Mas está um pouco seco. Foca, já sabes que é assim. Mas pronto. Oh, bastante recheio. E a minha sorte foi que eu aqueci um pouco no micro-ondas. Porque senão ia estar assim com isto pelado no céu da boca, tudo aquilo. É lá. Antes o bulicau não sabia assim. Receita melhorada. Já não como bulicau há muitos, muitos anos. Mas o bulicau não tinha este sabor à avança, só sabia a chocolate. Tenho a certeza. Isto cansa a mastigar. Acabou? Senhora Poca, mostra o saco. Finito. 22h27. Está então concluído o desafio de 10 mil calorias um dia. O cheat day está feito. Não é muito difícil. Tem que ter cuidado é com os alimentos que se escolhe. Eu, por exemplo, dificuldades maiores que eu tive. Tudo que é assim, tipo, meio seco. Batata frita do Burger King costumo a comer. Seca e os fritos são pesados para mim. Chipical, 1,31. Aquilo era seco, porra, colava em todo lado na boca. De resto, é tudo relativamente come-se bem. A pizza é pesada para mim, eu não sou um gajo de comer pizza, mas de resto, foi fixe. Passaste no teste, consumiste, no dia de hoje, 10.154 calorias. Cavalinho lusitano. Agora já sabem, subscrevem ao canal,
canal é fixe e cada vez fica mais fixe. E mais desafios destes, se vocês tiverem assim alguma ideia fixe, deixem nos comentários, enviem mensagem à Foca, ao Gonçalo, à Tatiana, e nós estamos abertos a desafios assim impecáveis. Um dia inteiro a comer mousse. Não, isso aí não, porra. Ah, até tchau. Tá, tchau.